Gabriel entrar. Já tá, eu estou esperando ele entrar. É, aqui estamos no Deezer ainda. Acabamos de fazer o quê aqui? Ah, solidificar nossa parceria, né, com as plataformas digitais. Nós viemos aqui conversando no carro sobre, como o mundo mudou. É a primeira vez que a gente lança um single com mídia social, com plataforma digital e sem rádio. Isso é, e a gente no carro querendo ouvir bailando. Então, essa foi, é um pedido que nós temos para vocês. Peçam Ruge nas rádios também. E o outro assunto em pauta é o show da Katy Perry. É por isso que eu tô com esse violão nas mãos. Eu tô de unhas postiças. De novo, de vez em quando eu passo na farmácia e tento comprar um pouquinho de dignidade para as minhas mãos. Mas mesmo assim, não me impede de tocar o violão. Que ficam com o som mais comprometido para cantar a minha canção favorita de Katy Perry na versão acústica. Vai rolar show dela, né? Vocês estão. A gente Você quer vai? muito ir, vai ser sábado. Eu quero ir, quero muito ir. A Cristine é fanzoca da Katy Perry. E eu gosto muito da história dela, inclusive vi o documentário no Netflix. Não sei se ainda tá no Netflix, a história da vida dela, como ela construiu a carreira, como ela se relaciona com a fé. Da onde ela saiu, cantando em igreja. Tchau, obrigada. E se tornando uma artista pop, que isso significou para a família dela, que tipo de impacto isso teve na vida dela, até no próprio corpo. Enfim, e como ela tenta passar essa mensagem de amor mesmo assim, sem ser de uma forma religiosa ou gospel, mas uma forma de amor, através da música dela. Eu tenho muito respeito e empatia pelo trabalho dela. Então vai Você está aqui. muito bonita, não Ah, muito vi? obrigada, muito obrigada. Você viu a produção que rolou aqui? É um ar carinho. Só pra deixar tudo mais lindo pra vocês. I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. Guess that I forgot I had a choice. I had you push me past the breaking point. I stood for nothing. So I, no Leandro, hit me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear my sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, cause I had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of a tiger, the fighter, dancing through the fire. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. Cause I am a champion, and you're gonna hear me. Singing like a bee, I earn my stripes. Me down, but I got up. Get ready, cause I had enough. I see it all, I see it now. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, cause I had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of a tiger, a fighter, dancing through the fire. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar, roar. You're gonna hear me roar louder, louder.
louder than a lion, cause I am a champion, and you're gonna hear me. I just Que coisa linda. Now I'm floating like a butterfly, stinging like a bee, I earn my stripes. I went from zero to my own hero. Isso é muito legal. Eu fui de zero pro meu próprio herói. Essa música é maravilhosa. É, e é engraçado, porque a gente fala muito, né? Tá falando muito nessa volta do Rouge, do que significa, do contraste de ser um produto fabricado, coberto de imposições e passar a ser alguém com propriedade e autonomia do trabalho. E como isso é uma estrada, não só... É uma estrada longa, né? Como a gente... O que a gente aprende lá atrás, que a gente precisa se esforçar para merecer um espaço, trabalhar para conquistar um espaço, para se mostrar capaz, para se mostrar valioso. E que a gente deixa muito de fora determinar o nosso valor. Vir dizendo, ah, você é boa o suficiente para fazer parte do meu time. Você está aprovada. É, e como a gente às vezes acaba depositando muita atenção e muito foco nisso e por consequência se desvalorizando. E como é importante a gente... A Lu estava falando isso agora. A partir desse princípio do amor. Que o amor seja a base, o amor próprio seja a base, o fundamento do trabalho, que as coisas venham como consequência, né? A valorização venha como consequência, a nossa capacidade de dizer sim e não, quando nós percebemos que uma proposta não é compatível com o nosso valor. E essa canção Roar tem tudo a ver com isso, né? O nosso grito de liberdade, ter o olho de tigre e, tipo, bater a mão no peito e dizer eu mereço, eu sou capaz, né? E a mudança, como era antes, como que ela começa. I used to remember to make me smile. Agora que eu tô pensando, eu não vou lembrar. Foco no carregador. Por um minuto. O Mickey? I used to bite my tongue and make a mess. Eu mordia minha língua e fazia uma bagunça. Scared to rock the boat. I used to bite my tongue and hold my breath. Eu mordia minha língua e prendia minha respiração. Scared to rock the boat and make a mess. Tinha medo de balançar o barco e fazer uma bagunça. So I sat quietly, agreed politely. Então eu ficava sentadinha no canto, concordando com todo mundo e todos, silenciosamente. Sentar mais perto, estão dizendo que o áudio tá um pouco baixo. Tá baixinho? Deixa eu sentar mais pertinho. Deixa eu ir pro sofá, então. Ah, tá tão legal. Tá legal ali? Não, altera o cenário, é isso? Sim. Deixa a fotografia. Ah, entendi. Me ajudei, gente. Como é essa letra daqui? Como é a letra, gente? Eu não sei como é essa letra. Só sei o refrão e olha lá. You held me down, but I got up. Você me colocava pra baixo, mas me levantei. Already brushing off the dust. Me limpando da poeira. I see it all, I see it now. Não é essa parte, tem uma outra coisa que eu vou. Mas agora eu consigo enxergar. Like thunder gonna shake the ground. Igual um trovão, eu vou sacudir o chão. Gonna shake the ground. Help me down, but I got up. Hey! Você como que é essa palavra? Reprimiu, mas eu me levantei. Get ready, cause I had enough. Se prepare, porque já deu. I see it all, I see it now. Agora eu consigo enxergar tudo. I got the eye of a tiger. Tenho os olhos de um tigre. Sou uma lutadora. Fighter. Dancing through the fire. Dançando no fogo. Cause I am a champion. Sou uma vencedora. And you're gonna hear me roar. Você vai me ouvir. Como que é? Rugir. Louder. Rugir? Não, rugir? Não, rugir. Rugir de rugir.
Louder, louder than a lion, mais forte que um leão. Cause I am a champion, que sou uma vencedora, campeã. And you're gonna hear me roar. Ruge, ruge, aí o jogo muda. Now I'm floating like a butterfly. Agora estou flutuando como uma borboleta. Singing like a bee, I earn my stripes. Picando como uma abelha, visto bem as minhas listras. I went from zero to my own hero. Saí do zero pro meu próprio, pra ser minha própria heroína. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Hey, get ready, cause I had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of a tiger, a fighter, dancing through the fire. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. Cause I am a champion, and you're gonna hear me. Eu tô super curiosa pra ver como vai ser essa... O show da Katie, né? Uhum. Que tem, é muito parecido com o nosso, é esse pop lúdico, todo colorido, meio, até meio Disney, né? Essas cores sólidas que ela sempre usa. Tô bem curiosa pra ver como tá agora o show, porque ela tá toda na revolução, cabelinho curtinho, loirinha. Quero entender melhor, não sei na verdade o que fez, o que aconteceu na vida dela pra virar essa página, porque parece que aconteceu algo tão significativo como a gente vê com a Aline, né? Ela conta... Como o cabelo acaba refletindo uma história e uma libertação, uma revolução, uma reinvenção. Então, tô bem assim, curiosa para entender melhor o que aconteceu, porque eu só acompanhei a carreira dela até certo ponto. Então, tô bem, quero me deixar ser inspirada nesse show. E... I don't wake, how did I read the stars so wrong? Tá aí? Você tá aí comigo? No live? Uhum. Então, tô vendo aqui, essa letra, ela vale muito a pena, a música. Não vou nem tocar, porque tá bem incompetente a minha técnica violonística, mas você ficou decepcionada, essa cara de decepção. Será que eu consigo? Deixa eu só revisar a letra primeiro. Tá. Sem pressão. I'm awake. Estou desperta. Yeah, I was in the dark. I was falling hard with an open heart. Tava caindo, eu tava no escuro, caindo de coração aberto. Agora estou desperta. Quando foi que eu li as estrelas de uma forma tão errada? Estou desperta. E agora tudo ficou claro. Que tudo que a gente vê nem sempre é o que parece. Estou desperta. E por, como foi que sonhei por tanto tempo? I wish I knew then. Queria tanto ter sabido melhor antes. What I know now. Queria saber o que sei hoje. Wouldn't dive in. Wouldn't bow down. Não teria mergulhado, não teria me curvado. Gravity hurts, you made it so sweet, till I woke up on the concrete. A gravidade dói. Você fez tudo parecer tão doce até o momento que eu acordei no asfalto, no concreto. Caindo, não sei como se traduz cloud nine, que é caindo das nuvens. Crashing from the high, tipo, um avião cai, um avião crashes, tipo, caindo do alto, dos céus. I'm letting go tonight, yeah, I'm falling from cloud nine. Isso, hoje à noite eu vou me soltar, tipo, me libertar, hoje eu vou me libertar, soltar. I'm wide awake, not losing any sleep, agora estou desperta, sem perder. Eu gosto tanto dessa, da forma que ela compõe, sempre explicando. São todas letras dela? Eu não sei se essa composição é 100% dela, mas ela é compositora. Inclusive, uma das grandes influências da Katie foi a Alanis Morissette, que é uma letrista maravilhosa também. E aqui dá pra ver bastante da influência dela. Elas são excelentes contadoras de história. Eu sei que elas trabalham muito em parceria com outros produtores, outros compositores. Eu não sei até que ponto isso aqui é 100% dela mesmo, mas eu sei que ela põe a mão na massa mesmo.
E é assim como a forma dela, a cabeça dela funciona. Ela é uma pessoa extremamente existencial. E essa é uma forma, é uma das belezas, uma das forças da Katie, é que ela consegue passar de uma forma lúdica, brincalhona, assuntos muito profundos, existenciais mesmo. E I'm wide awake, not losing any sleep. Agora estou acordada. Eu estava dizendo, eu gosto muito que ela explica, conta, apresenta a crise, apresenta o problema e soluciona. E apresenta a condição interna no negativo e apresenta a solução no positivo. E isso é o processo da integridade, de se transformar, de ser inteiro, né? Reconhecer o que não foi bom e conseguir amar e contar essa história livremente mesmo assim. E essa é uma das liberdades que a música oferece, que a arte oferece, né? Você poder expressar a sua loucura, poder expressar a sua negatividade e abraçar aquilo com amor, com aceitação, que venham as cores, que venham os sons de tudo que está acontecendo, seja o que for. I'm wide awake, estou desperta, not losing any sleep, sem perder o sono. I picked up every piece and landed on my feet. Peguei todos os pedacinhos e agora estou com os pés no chão, estou de pé. Desperta, não preciso de nada para me completar, para ser completa. Estou desperta, nasci novamente, saindo da, como chama, do leão, da jaula do leão, não é nem a jaula, Lion's Den, na época dos gladiadores, quando eles guardavam os leões no espaço lá. I don't have to pretend, não preciso fingir. And it's too late, the story's over now, the end. E agora é tarde demais pra ser o que era antes, pra voltar a ser o que era. A história acabou, é o fim. Que é um romance, né? Um relacionamento. Aí é maravilhosa essa música. Eu não sei se eu me atrevo a tocar. Agora toca? Arrisca de mim. Eu não sei tocar direito. Vocês me perdoem. I'm sorry, Katie. Até parece que ela tá assistindo. Ela tá no camarim de Porto Alegre. Te assistindo. Cadê? Que é Wide Awake Chords. Aparece. Wide Awake. O que é POC, hein? Que o povo fica falando. O que é POC? Você sabe? Que é o quê? POC. P-O-C? Uhum. Em que momento aparece isso? POC. Ah, POC. Vários momentos, tipo... POC. Que é isso? Tô perguntando aqui. Aonde que quando é... isso aparece? Eu falei tudo certo por aí, que eu tô tirando e colocando os comentários aí. Sim, POC. Porra, é. Ou, desculpa. Plim. Opa. Com é PIM. Não sei POC. Se vai rolar um esqueminha aqui pra conseguir ler bem. Fica uma dor isso, né? Ó, o povo tá falando que quer um momento acústico no Je Suis Fan. Quer nada, né, gente? Ai, nós... Não, o momento qualquer acústico jeito. No Je Suis Fan não cabe, porque esse é o momento seus também. É o momento das pessoas que vão fazer o workshop de dança. É um convite, né? Pra ir pra frente do espelho e dançar, se movimentar e descobrir que o que parece ser tão difícil e tão impossível fazer, pra quem não dança, perdão, é possível, e não só possível, mas também feito no seu próprio estilo, do seu próprio jeito. Esse é o conceito desse movimento, é você sair com uma experiência de superação, mas com o maior prazer. Eu crio, sim, um momento acústico, um espaço pra gente poder curtir música juntos, como fiz nos Living Room Concerts, que esse é o conceito do Living Room. E o denominador comum desses eventos todos é a gente tá pertinho, frente a frente, de igual para igual, sem palcos, né? Sem palcos. Mas de igual para igual, curtindo juntos. Aí agora, com essa unha já não sai, entendeu? O som fica bem... Você botou essa unha hoje, foi? Uhum. Foi? Se eu tirar, aí o som vem, mas eu não vou tirar agora. Até sexta você coloca. Inclusive, vamos falar aqui, já que você vai estar sexta. Dá pra você contar. É pra falar? Pode. A gente pode dizer onde vai estar? Sim, o Pablo falou na live dele. Na Fátima Bernardes? Isso! Gente, mais uma vitória pro Ruge. Gol do Ruge! Tá parecendo a Alemanha e o Brasil, vocês lembram? Só a goleada. Ah. A sensação... Não, só que é o contrário. A sensação que dá é essa. Mais um recorde de audiência a caminho. Será? Opa!
A Fátima com certeza vai dançar ragatango bailando, que ela sempre dança. Olha, as coisas. Olha, se ela dançasse bailando... Cara, isso é foda. É. Minha filha, sabe que ela é bailarina, né? Jura? Foi bailarina, sim. Desculpe minha ignorância. Sim. Então ela tem que dançar bailando. Sim, ela é bailarina. Maravilhoso. Porque bailando tem... varia mais, né? Mas é interessante. Sim, pois é, né? Gente, fala aí. Não vou conseguir tocar, porque essas linhas não vão me deixar. Deixa pra lá. Só se eu tocasse. Não. Eu sou uma musicista profissional. E essas unhas são caras, gente. Não, nem é. Eu tô zoando. Você tira a unha, isso. É mesmo? É tanto assim que é pra tocar? Será? Mas você consegue tocar outras ou todas? Você não consegue? Não, você tocou já. Ah, eu coloquei vindo pra cá. Inclusive indico, gente, meninas, quando não der tempo. Tô falando, canto bailando acústico de novo, é maravilhoso. Toco um dia sem você, sua composição no dia se la vi. Ai, que lindo. Um dia sem você. Estão pedindo bem. É. Não é me tira da lista, gente, é mais uma da lista. Me tira da lista, é ótimo! Gente, vocês estão me tentando tirar essa unha? Tira! Jura? Mas não, não sei, eu não quero ser culpada de mas não grava ficar pilhando. Tá, uma então vamos aqui. Agradável. Então vai. Mas a minha mão ficou tão linda, eu tô apegada à beleza da minha unha. Olha que falta de profissionalismo da minha parte. Eu me submeto a fazer um live com violão na mão, mas não quero. De quem é esse violão? Daqui, peguei aqui. Ah, tá. Tá toda assinada, né? Eu vi, Solange Almeida. Eu tava ensinando a Fantine. Vamos ver. Xande do Avião do Forró. Aviões do Forró. A gente vai fechar o espaço. Ih, será que elas estão esperando a gente? Eu acho que eles estão esperando a gente só ir embora. Mas, gente, essa conversa toda, na verdade, era pra fazer será? Um post. Deixa eu falar aqui a real. Era pra fazer um post curtinho do show da Katy Perry, pra dizer que eu gosto dela. E eu quis expressar que... pra poder ganhar um ingresso. Olha, uma pista premium. Eu tô fazendo o meu trabalho de fã. Mas a Paty ganhou, você não vai com ela. Aqui nesse momento, mas ganhou do mesmo jeito. Fazendo um post, não foi? Não sei. Eu não sei, gente. Mas eu gente sei não que sabe fazer eu ganhei isso. Desse jeito. A condição foi essa. Mas você ganhou? Mas sério? Eu vou ganhar. Vai? Você é quer sério? Ir junto comigo? Claro! Então Mentira! Sério? Ganhou mais um! Já que você, né, tá... Avulsa! Sério? Não! Ué, tá avulsa. Entendi. Mentira! Vamos! Porra! Fechou. Vai se fuder! Caralho! Então fechou! Mas olha... bem legal! Então, o assim, fotógrafo dela é foda! É? Eu sigo ele, É. Foda. Porra, então. Queria ver ele. E aí eu tô fazendo aqui meu trabalho. Tava aqui, ó. Caralho, que legal. Meu trabalho então de trata fã, de ganhar galera. Isso aí. O real é esse, só que eu quis... Como é uma plataforma que eu quero até agradecer, que ontem, ou antes de ontem, deu 150 mil seguidores. Eu quero... Eu acho... Eu fico... Tão orgulhosa e feliz com isso, mas eu fico envergonhada de postar. Ah, obrigada, 150 mil seguidores. Eu não deveria. Eu não gosto de fazer isso. O que eu gosto de fazer é ter uma comunicação real com vocês. Não ficar exibindo, olha quantos seguidores eu tenho. Mas não eu, exibindo, é agradecendo. Agradecendo, né? Obrigada. Mas eu não eu é quero, errado. Assim, eu sinto essa gratidão, mas mais do que... Essa gratidão, eu sinto um desejo profundo de me conectar realmente com vocês, sabe? Não só... Porque quantos desses 550 mil realmente estão conectados? E conectados com qual qualidade? Então, eu preciso sinceramente dizer que às vezes é um número que pode massagear meu ego ou a minha vaidade, mas, na verdade, eu quero que esses 150 mil realmente... passem a valer em algum momento na minha vida como uma conexão verdadeira. E uma conexão não só onde eu estou exibindo e mostrando, olha o tanto que eu sou bonita, e a minha maquiagem, os meus patrocinadores, e os meus trabalhos, e eu, mas que também seja nosso, que também seja você, sabe? Como, por isso eu faço o Living Room Concert, por isso eu faço retratos musicais, por isso eu faço o Je Suis Fan, workshop de dança. Isso, essa é a minha forma de agradecer. Essa é a minha forma de devolver pra você tudo que você me traz.
esse carinho, essa torcida, a forma como você acompanha realmente a minha carreira. E quem acompanha de pertinho mesmo, tá pertinho, vem, chega pertinho. E eu quero te oferecer muito mais do que uma foto de agradecimento ou um selfie com você. E, inclusive, quando a gente sai de um táxi para entrar num prédio para fazer um trabalho, é uma delícia encontrar os rostinhos familiares, mas ao mesmo tempo me bate um apertinho no coração, me bate um vazio, porque eu fico assim, gente, eu tenho tanto mais para te dar do que um abraço e uma foto. Eu quero tanto te dar mais do que um abraço e uma foto. E isso é o espelho para que você veja o tanto que você é tão valioso quanto tudo que você admira, tudo que você busca, tudo que você se sente atraído, são qualidades dentro de você querendo nascer, querendo desabrochar, é a palavra? Uhum. Querendo se desenvolver. Então, isso me inspira a desenvolver eventos e atividades para que você, já que você quer estar pertinho e tem essa admiração, me dá a oportunidade de devolver para você o despertar do seu valor, a conscientização do seu valor na frente do espelho, junto comigo. Recebo, sim, sua admiração. Agradeço, recebo, agradeço. E quero te devolver mais do que um abraço apressado, repentino e uma selfie, sem saber seu nome direito, sem saber de onde você veio direito. Então, o que eu valorizo mesmo, sou até meio ruim de mídia social, dessa conexão virtual. Porque eu sou uma pessoa kinestésica, eu preciso tocar, eu sou um instrumentista, eu faço a minha arte com as minhas mãos. Eu gosto do cheiro, de respirar, de tocar, de estar perto de verdade, de me conectar de verdade. Então, explicando assim, como eu sou. Agora, tudo isso para dizer, em vez de fazer um post marqueteiro para me beneficiar, eu quis compartilhar com vocês o meu verdadeiro amor e apreço pelo trabalho da Katy Perry. Inclusive, sou fã. O próximo. Já sou fã. E o próximo workshop, muito obrigada. Caminha tá aqui me lembrando, porque a minha faz parte da minha equipe também, no Je Suis Fan, como fotógrafa e produtora e assessora. Mas não é? É uma excelente jornalista. Está se desenvolvendo, está crescendo cada vez mais com as oportunidades de trabalho que estão aparecendo. Eu valorizo isso demais. Então, dia 25 de março, um dia depois do show, no domingo em Brasília. Em Brasília vai ter, eu vou fazer o segundo workshop. O primeiro foi em São Paulo, foi maravilhoso. Tô, assim, até colocou o nível do workshop lá em cima, tô super curiosa para saber qual o resultado será em Brasília. E já estamos ensaiando, inclusive. Brasília é dia 24. Não, o Je Suis Fan é dia 25. O show em Brasília do Rouge, é dia 24. Ai, desculpa, verdade. O show do Rouge é em Brasília no dia 24, no sábado. É isso o aí, galera. O workshop de dança Je Suis Fan é no domingo. No domingo, às 3 da tarde, inclusive, as inscrições já estão abertas. Já abrimos inscrições. Tava sabendo? Abrimos inscrições. Então, tô bem ansiosa para ver qual vai ser esse resultado. Onde que pode achar? Entrar no seu site? O meu site é fantinito.com. Lá você pode receber mais informações. Quando você se inscrever, você vai receber todos os detalhes do evento, todinho. Então, assim, o Je Suis Fan é uma espécie de meet and greet. Só que, voltando àquele assunto, como eu sei que tem bastante gente querendo estar pertinho, eu prefiro, em vez de te oferecer um jantar para encher sua barriga, te dar um selfie e você sair com uma fome ainda, faminto, de uma conexão verdadeira, eu estou promovendo essa estrutura, criando um espaço para que você possa se olhar no espelho e descobrir a sua beleza, expandir a sua beleza no salto. Então, homens e mulheres. Se você não quiser de salto, não precisa. Pode ir descalço, pode ir de sapato de dança, como for mais confortável para você. Agora, se você quiser já souber dançar no salto ou quiser experimentar, essa é uma oportunidade para a gente se divertir junto, compartilhando essa paixão pela música, pela dança
Então eu espero vocês lá. Depois do show do Rouge, no dia 25 de março, domingo, às 15 horas, em Brasília. Mais detalhes, fantinito.com. Isso aí. Muito obrigada, gente. Olha, você tá se despedindo? Eu tô me despedindo. Deixa eu perguntar se elas estão indo. Peraí, deixa eu fazer uma pressão. Não, mas eu preciso ensaiar. Eu preciso ensaiar agora. Pô, achei que ia ser uma live de 3 horas. Já tinha uma lista aqui de músicos. Sério? Sério. Eu preciso anotar essas canções, ensaiar e aparecer da próxima sem fakes, unhas fakes. Pra tocar pra você direito, com o meu violão. Isso é uma promessa. Tá bom. Ok? Tá bom. Só isso? É isso. Muito obrigada. Uma saideira? Uma saideira? Eu não consigo, né? Tá. Eu mudei a fotografia aqui que eu ia pegar os discos ali. Ah, poxa. Deixa eu voltar pra foto. A gente falou de Alanis Morissette, né? Mas sim. Pediram uma. Não, canta Alanis. Porra. Tinha uma que você cantava direto, no começo qualquer. Ironic, I don't know. Várias. É, era a sua cara. Mas, não, tá. Tá foda, né? Tá. Não, eu não posso me representar musicalmente dessa forma. É quase uma deficiência. Não sei. É uma promessa. Eu volto. Ih, sim, bato o candinho. Aí, ó. Viu? Oi. I want you to know I'm de nada. Happy for you. I wish nothing but this is I want you to know us that I'm happy for you. I wish nothing but the best for you both. Another version of me. Is she perverted like me? Would she go down on you in a theater? Does she speak eloquently? And would she have your baby? I'm sure she'd make a really excellent mother. Cause the love that you gave that we made wasn't able to make it enough for you to be open wide. No. And every time you speak her name, does she know how you told me you won't be until you die? Till you die, but you're still alive, and I'm here to remind you of the mess you made. Miss Woman, wait, it's not fair to deny me of the mess you made that you gave to me. Yeah, I don't know. You see very well, things look peaceful. Not quite as well. I thought you should know. Does she speak eloquently? And would she have your baby? I'm sure she'd make a really excellent mother. Yeah, yeah, let's never be. Would she go to the bag about it? But I got it. Cause the love that you gave that we made wasn't able to make it enough for you to be open wide. No, cause every time you speak her name, does she know how you told me you hold me until you die? Let's till go. You die, but you're still alive, and I'm here to remind you of the mess you made that you give to me. It's not fair to remind you of the mess you made that you gave to me. Yeah, me perdoe. Saindo é o meu som. Feel it. Well, do you feel it? Well, I'm here.
Pariu, foda pra caralho! Não é nada. É sim, velho. Porra, não é, galera? Você dá vontade? Faz. Olha, você tem agora eu senti uma vontade, faz. Cara, de ter um estúdio assim. Uhum. Não precisa de muito, né? É só um quartinho bem decorado, bem iluminado pra fazer sessões acústicas, gente, semanalmente. Nossa. Não seria muito legal? Porra. Tipo, montar umas sessões. Eu que tô precisando dar um trato na minha mídia social, no YouTube, que meu canal é uma coisa solta. Sem identidade, sem cabeça, sem rumo, direção. Sem periodicidade. Sem periodicidade, sem constância. É um projeto, galera. É um projeto, né? O que vocês acham? Seria legal. Foda, né? Nego, tá passando Poxa, mal. Poxa, convidar meu irmão pra tocar junto. Convidar outros artistas pra fazer uma canja. Poxa, vamos fazer. Tem alguém organizar. Assistindo no ônibus, sem fone. Diz que a galera do ônibus aplaudiu. Que legal. Tá sem fone. Aí gente, tava assistindo a galera. Que legal. Que massa. Oi, busão. Oi, busão. Que linha é essa aí? Ai, gente. Olha, me inspirei. Obrigado. 332. Obrigado por vocês estarem aí do outro lado, ouvindo. Estão passando mal. Ah. Falaram para 2018, Carol Caminha. Ó, presidência. Melhor que o Temer, hein, galera? Porra, garanto. Maravilhosa. Ai. Já é de Brasília. Quer dizer, não, você é de Fortaleza. Mas por que eu... Porque eu morei lá. Porque eu morei lá quase a vida inteira. Lá também é a minha cidade. Então é isso, ó. Brasília, vocês estão aí. Brasília. Vocês estão aí, meu filho, quem já comprou? A gente quer saber quem comprou. Quem vai? Não, hoje já. Tipo, quem foram os primeiros a garantir. Quero saber. Eu sei que já tinha uma listinha, viu? Já tinha uma listinha boa, inclusive tem gente de São Paulo indo de novo. Uau. Só no meu post que eu botei no meu Insta, tipo, sério, já aumentou, assim, uns 10 falando que já vão. Ai, que lindo. Sim. Nossa, isso me deixa muito legal, profundamente feliz. A oportunidade de estar verdadeiramente pertinho de vocês me deixa feliz. É muito legal esse projeto, nossa. Porque eu acho que a gente tem muita coisa boa pra trocar, sabe? De desfrutar. Na vida é isso que eu busco, assim, uma simples conexão com as pessoas, mas uma conexão verdadeira, uma conexão com pessoas que estão centradas. E é isso, é esse espaço que a gente cria pra, apesar, né, porque eu já chorei, cara, eu como fã já me tremi inteira, já chorei, perdi fala, paguei mico. Com quem? Olha, com um filósofo, um escritor e filósofo. Ah, o John Roger. Sim. Sua mãe me deu um livro dele. É. Eu conheci pessoalmente, tremi na base. Fui pra Los Angeles, tipo, fiquei muda. E tipo, tem vários artistas, assim, com John Mayer, eu lá na pista, gritando, I love you! Me cabelando, tipo, perdendo a noção da vida, do rumo das coisas. E a sensação que dá é ser uma pessoa tão distante, tão inatingível, que avançou tanto na vida, que conquistou tantas coisas, que parecem tão longe... Quando é um outro ser humano que tá ali do outro lado, sabe? E é justamente por isso, um dos presentes mais lindos que eu já recebi na minha vida foi o John Roger, quando ele me viu perdendo noção. Eu tive várias oportunidades de encontrar e compartilhar com ele. Inclusive, eventualmente, me tornei tradutora simultânea dele. Trabalhei pra ele, com ele. Mas, assim, então, em vários encontros, ele, em alguns momentos, me confrontou. Ele falou, por que você tá se desvalorizando desse jeito? Por que você tá se distanciando tanto de mim desse jeito? E, assim, lógico que a reação é assim, tipo... Ai, você partiu meu coração, você me magoou. Ai, como você... Ai, mas eu te amo, como você se atreve a ser tão duro assim comigo? Tipo, dentro do meu sistema, né?
Mas, olha, eu demorei anos para digerir aquela informação e falar, nossa, ele me deu um verdadeiro presente de que eu carrego pro resto da minha vida, que me lembra dessa autovalorização, do valor que eu tenho. Em outras oportunidades, ele foi extremamente carinhoso comigo, dependendo da forma como eu tava cuidando de mim e me tratando na presença dele, na presença do encontro com o amor, do encontro com admiração. Porque quando a gente, a admiração e o amor espelhado numa pessoa. Às vezes a gente joga aquilo como algo muito distante da gente, mas é algo que está dentro de nós. E assim, eu recebi esse presente. Ele me deu um espelho. E falou, olha para esse espelho. Olha para esse espelho. E veja o tanto que você é valiosa. E que não tem por que você perder o seu centro, por mais compreensível que seja, por mais compaixão e amor que ele teve por aquilo, por aquela situação, não tem por que eu me desvalorizar. Então, é esse presente que eu quero seguir compartilhando. É essa experiência que eu quero seguir compartilhando, porque eu sei que é disso que a gente precisa, que a humanidade precisa. De pessoas centradas, que sabem se amar, sabem se cuidar, sabem se valorizar e que estão prontas para encarar um desafio, se expandir, se superar, para fazer uma contribuição genuína ao mundo. Porque é muito, exige muita coragem e ousadia você superar as suas limitações, aquelas vozes na cabeça que falam você não vai conseguir, não vai dar certo, e dizer, não, eu vou honrar essa minha arte, porque ela é simples, ela é vulnerável, ela é pura, ela é verdadeira, é uma expressão de amor. E quanto mais pessoas a gente tiver nesse lugar, melhor o nosso mundo vai ser. Um mundo melhor as nossas crianças vão viver. Melhor serão os nossos relacionamentos com as pessoas. Melhor será o nosso relacionamento com nós mesmos quando a gente estiver sozinho em casa, sem trabalho, sabe? Quando bate aquela aflição. Quem sou eu sem trabalho? Quem sou eu sem dinheiro? Que foi o que eu vivi nos últimos 10 anos da minha vida sendo mãe. Me afastei de carreira para me dedicar à maternidade. E maternidade, limpar a casa, cuidar de criança, não é uma coisa que a gente é premiado para isso. Nem aplaudido, nem visto. Nem recebe um salário por isso. Nem considerado. Entendeu? Mas naquele momento, é você e Deus. Quem sou eu sem meus títulos? Quem sou eu sem meu público? Quem sou eu sem me identificar com o meu trabalho? E o que eu vou passar para minha filha? O que eu vou passar para esse bebê que é uma esponja de energia? É um ser puro. E tudo que eu fizer, pensar, sentir, ela também vai sentir. E o que eu quero? E o que eu quero passar? O que será? Então, como amar sem nada nas mãos? E é nesse lugar que a gente começa a descobrir o verdadeiro amor próprio, a verdadeira luz, o verdadeiro Deus, fora dos dogmas, fora das religiões. É nesse lugar que a gente começa a se descobrir. E quem nós somos além do que o mercado estipulou como valioso, mas quem nós somos por natureza e o que nós merecemos. Então é para esse lugar que eu quero te levar. Quando eu faço minha música para você, as minhas composições, quando eu crio um evento, um workshop, é para esse lugar que eu quero te levar, para esse lugar de autovalorização, para você perceber e ver o tanto que você vale a pena ser amado por você mesmo em primeiro lugar. Então esse é meu convite, venha se amar junto comigo. A Ana Viviane está falando aqui, hoje eu chorei no trabalho e fui acolhida por meus alunos quando consegui comprar o ingresso para o Jesus Fã. Isso me toca. Te espero lá, Viviane. Ana Viviane, te espero lá, de braços abertos, com todo carinho. Eu e toda essa equipe. Sim. Que está preparando esse espaço com carinho, com atenção, cuidando de todos os detalhes. Inclusive tem brindes. Olha só os brindes que nós conseguimos dessa vez, que para quem se inscrever vai poder escolher um curso introdutório de francês, inglês ou espanhol. Acho que são esses os três idiomas. Tem mais brindes aí no meio, mas eu achei esse aí incrível.
Então a gente tem parceiros também que estão felizes coisa de presentear vocês, coisas de Fabíola Florence, aguardando vocês em Brasília. Então tá todo mundo cuidando desse momento com muito carinho, para receber vocês com carinho e atenção que vocês merecem, sabe? Pra gente não se encontrar às pressas, pra gente não se encontrar distante, mas pra gente estar ali no mesmo chão, de igual para igual, pertinho, juntinho. É nesse lugar que eu quero te encontrar. É nesse lugar que eu quero vivenciar as conexões com vocês que estão aqui acompanhando o meu trabalho. Muito obrigada pela torcida. Muito obrigada pelo apoio. Muito obrigada por me deixar chegar perto de você, no seu coração, na sua telinha. Por, às vezes, optar, entrar lá para ver o que está acontecendo, para me deixar te inspirar. Vocês me inspiram. Muito obrigada. Nos vemos em breve. Tchau, gente. Beijos. Tchau, Dizê. Obrigada, Dizê.